Olá, o meu nome é Marta Neres e nesse momento nós vamos fazer a prática do Ho'oponopono para perdão. Vamos utilizar a ferramenta de Kuan Yin, de Saint Germain, com as chamas violeta e lilás. Respire profundamente, se conecte e vamos entender um pouco sobre essa prática. O perdão é uma das maiores chaves de cura que temos. Guardar mágoas, ressentimentos e rancores é como carregar correntes invisíveis que pesam no coração, bloqueando a nossa energia vital e nos impedindo de viver uma vida plena. Muitas vezes acreditamos que perdoar é aceitar o erro do outro, mas, na verdade, o perdão é um ato de libertação pessoal. Quando não perdoamos, permanecemos presos ao passado, revivendo a dor e deixando que ela alimente padrões de sofrimento. Mas, quando escolhemos perdoar, não justificamos o que aconteceu, nós apenas soltamos a energia que nos aprisionava. O perdão não é fraqueza, é força. É a coragem de soltar aquilo que já não precisa mais fazer parte de nós. Para a prática de hoje, nós vamos conectar duas energias de transmutação muito poderosas: a chama violeta e a chama lilás. Essas chamas são energias espirituais de purificação, transformação e libertação. Elas atuam dissolvendo memórias de dor, karma negativo, ressentimentos e bloqueios emocionais. Sempre que invocamos a chama violeta, pedimos que tudo aquilo que já não serve mais seja transmutado em amor, luz e sabedoria. Nós vamos utilizar a força da Mestre Kuan Yin. É a Mestre ascensionada da compaixão e do amor incondicional. Kuan Yin nos ensina a olhar para nós mesmos e para os outros com ternura, compreensão e misericórdia. Ela nos ajuda a soltar a dor sem julgamento, trazendo suavidade ao coração. Nós vamos utilizar Saint Germain, o guardião da chama violeta, conhecido como o mestre da transmutação. Ele nos auxilia a transformar energias densas em luz, libertando karmas e dissolvendo memórias dolorosas que ainda nos aprisionam. Quando unimos essas forças, o perdão, a compaixão de Kuan Yin e a chama violeta de Saint Germain com sua transmutação, criamos um campo de energia capaz de dissolver mágoas profundas, ressentimentos antigos e marcas que muitas vezes carregamos sem perceber. Vamos à prática? Vamos limpar o nosso campo, elevar a nossa frequência e transformar o nosso interior? Faça algumas respirações profundas. Se conecte com seu coração. Sinta a presença da chama violeta e a chama lilás, trabalhando o seu campo, te envolvendo num campo de alto perdão, misericórdia e transmutação. Respire, se conecte. Nesse momento, vamos nos conectar a essa frequência. Sente-se de maneira confortável. Feche seus olhos, respire profundamente por 3 vezes. Ao inspirar, imagine que essa luz violeta e lilás está preenchendo o seu corpo, principalmente seu coração. Ao expirar, libere mágoas, ressentimentos e dores guardadas no seu coração. Inspire a luz violeta e lilás. Segure e expire, liberando mágoas, ressentimentos, decepções. Inspire essa chama que transmuta e te fortalece internamente. E ao expirar, libere tudo que não te serve mais, tudo que está ocupando espaço no seu coração. Vamos deixar o campo limpo para as novas programações. Visualize nesse momento a chama violeta brilhante surgindo na sua cabeça. Ela vai descendo suavemente, envolvendo todo o seu corpo. Essa chama transmuta, purifica e libera tudo que já não te serve mais. Neste momento, vamos invocar mentalmente, vamos colocar intenção para a nossa prática. Eu me conecto à fonte criadora, eu me conecto à luz e peço a bem-amada Kuan Yin, Mãe da Compaixão, o bem-amado Saint Germain,
mestre da chama violeta. Peço sua presença amorosa para me ajudar a liberar toda mágoa, ressentimento e dor. Que a chama violeta dissolva cada memória de sofrimento e restaure a paz em minha alma. Agora vamos iniciar as 108 repetições dos mantras do Ho'oponopono. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Repita suavemente os mantras, conectando-se às feridas que ainda guardam dor. Sinta cada repetição como um sopro de cura na chama violeta que envolve você. As frases "eu sinto muito" por todas as vezes que me calei. Vamos iniciar. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito pelas vezes em que me calei e guardei a dor dentro de mim. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Me perdoe por ter permitido que o ressentimento me aprisionasse. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu te perdoo por ter me ferido, consciente ou inconscientemente. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Te amo e escolho libertar essa mágoa da minha alma. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou grato, porque mesmo na dor encontrei um caminho de cura. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Continue repetindo os mantras, sinta cada palavra dissolvendo os rancores e transformando-as em luz lilás. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito pelas vezes que a injustiça me fez endurecer o coração. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Me perdoe por ter carregado a raiva e o rancor como se fossem parte de mim. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu te perdoo, porque sei que cada um age a partir do seu nível de consciência. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu te amo, porque o amor é maior que qualquer mágoa. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Sou grato,
Sou grato porque agora eu posso soltar essa dor e seguir em paz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato. Repita os mantras sentindo que a chama violeta cresce ao seu redor, queimando mágoas antigas, dissolvendo memórias dolorosas, limpando o seu coração. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Sinto muito pelas marcas que ainda permanecem dentro de mim. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Me perdoe por não ter sabido me perdoe por não ter me protegido no passado. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu te perdoo e libero as correntes que me prendiam a essa lembrança. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato. Te amo, mesmo que não tenha recebido o amor naquele momento. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, sou grato. Sou grato porque a chama violeta transmuta todo ressentimento em luz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato. Nesse momento, sinta a chama violeta e lilás expandindo no seu ambiente e dissolvendo toda a mágoa acumulada, abrindo espaço para a liberdade no coração. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito pelas feridas que ainda pesavam em minha alma. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, me perdoo. Por ter acreditado que eu precisava carregar essa dor. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato. Me perdoo por ter acreditado que eu precisava carregar essa dor. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, te perdoo. E devolvo a você o que não pertence mais a mim. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu te amo. Porque só o amor pode me libertar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito.
Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sou grato. Sou grato porque estou livre, curado e em paz. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu te amo, sou grato. Permaneça em silêncio por alguns instantes. Sinta-se envolvido pela chama violeta e lilás, agora suave e radiante. Visualize-se leve, com o coração expandido, livre de mágoas e ressentimentos. Leve suas mãos ao coração e repita mentalmente: está feito, eu sou livre, eu sou paz, eu aceito a cura e renasço em amor. Respire, se conecte e aos poucos vá trazendo consciência ao seu corpo e mente. E quando você se sentir pronto, abra seus olhos suavemente. Sinta o poder dessa prática. Você pode repeti-la quantas vezes desejar. Quanto mais você liberta o seu coração do peso das mágoas e ressentimentos, mais o seu campo magnético se expande, atraindo o melhor, te conectando com a vibração da sincronicidade do universo, com a vibração da abundância do universo. Seja paz, esteja em paz. Namastê.